pessoal, meu nome é Josi e eu sou do blog Alfinetadas da Moda. Se você não é inscrito aqui no canal, já clica aqui embaixo no botãozinho inscrever-se e ativa o sininho para toda vez que eu postar vídeo você receber uma notificação. Hoje o vídeo tá um pouco improvisado, né? Softbox aqui atrás, cenário diferente. É que eu queria começar o vídeo hoje um pouco diferente. Eu recebo muitas perguntas de como é o processo que eu faço para chegar numa peça final, tá? Então tem dois jeitos que eu utilizo para fazer uma peça. O primeiro é, vamos supor, tô navegando na internet, eu tô no shopping e tal, vejo uma peça pronta e eu quero fazer, achei bonito, vou fazer. Então eu vou lá, baseado naquela peça pronta, eu compro os tecidos, os aviamentos, tudo, linha, tudo que eu vou precisar para fazer aquela peça, tá? Que eu acho que é o jeito mais fácil, né? Eu não vou entrar muito em detalhe porque o próximo vídeo eu explico sobre este método. O segundo método, que é o que eu vou fazer nesse vídeo aqui com vocês, sim, é um vídeo de confecção de peça, tá? Que é quando eu gosto de um tecido, compro o tecido, mas eu ainda não sei o que eu vou fazer com aquele tecido, tá? Então eu recebi lá de saia essa malha canelada, eu adoro malha canelada. Só que essa malha canelada é a premium. Eu não, olha, eu tenho muita coisa de malha canelada, mas nada neste nível. Então, é uma malha que tranquilo dá para mim fazer qualquer tipo de peça com ela, tá? E eu gostei muito, foi eu que escolhi, tem várias cores, eu adorei esse tom de azul. Então, o que que eu fiz? Eu adorei o tecido. Eu escolhi o tecido e aí baseado no tecido, eu vou elaborar uma peça, tá? Eu acho esse jeito um pouco mais difícil. Porque eu, pelo menos eu fico muito perdida no que fazer, porque eu, como eu gosto do tecido, eu quero fazer tudo. Eu quero fazer um vestido, eu quero fazer uma calça, eu quero fazer uma blusa, quero fazer um macacão. Então, eu acho esse método um pouco mais chato pra fazer, tá? Porque eu fico muito perdida. Então, depois que eu escolhi o tecido, eu vou escolher o quê? Os aviamentos que eu vou usar. Eu até peguei um aviamento aqui que eu acho que super combina com esse tecido, ó. Mas eu ainda não tenho certeza se eu vou pôr. É um galão, ó. Ele não tem elastano. Eu não sei ainda se eu vou pôr, tá? Mas tá aqui, caso eu resolva colocar. Então, aí eu vou escolher o modelo. Escolhi o modelo, eu vou para a parte de modelagem. Se você sabe desenhar, faz um esboço aí numa folha de mais ou menos o que você vai querer, tá? E aí sim a gente vai para a parte de modelagem da nossa peça. A primeira coisa é fazer um molde base. Eu já tenho meu molde base pronto, então eu sempre deixo ele ali. Baseado no molde base, eu vou elaborar o molde do projeto que eu quero, tá? Então eu vou lá e faço o molde. Fiz o molde, vou pegar linha, a agulha que eu vou precisar, que nem nesse caso aqui é malha. Para mim costurar malha na máquina doméstica, eu preciso de uma agulha específica. Então, eu já deixo a máquina pronta, eu já deixo a máquina tanto na bobina, quanto na linha de cima, quanto com a agulha, eu já deixo tudo pronto, tá? Aí, eu monto o quê? Ligo todas as lâmpadas, ligo o softbox, tudo que eu preciso, pego a câmera e aí sim eu venho pro processo aqui de fazer a peça com vocês, entendeu? E aí, depois vem a parte de edição de vídeo, que essa parte acho que vocês não é isso que vocês querem saber, né? Mas como eu chego na peça. Mas é mais ou menos basicamente isso. Eu recebi, já tem uma semana que eu recebi, não sei quando que eu vou postar esse vídeo, mas já tem uma semana que eu tô com esse tecido e eu tô muito na dúvida no que fazer. Tô aqui agora, neste momento, gravando o vídeo com o tecido, tá? Não fiz o molde, eu vou fazer o molde agora. E eu ainda tô perdida no que eu vou fazer, acreditem, eu não sei, porque eu tinha, a princípio eu ia fazer um vestido, mentira, a princípio eu ia fazer um conjunto de calça e blusa que eu vi na Zara, que eu até comentei com vocês no vídeo de recebido por R$ 600, mas aí eu falei, gente, eu não vou usar tanto. Aí eu mudei, falei, quer saber, eu vou fazer um vestido bem diferentão, com esses assimétricos que estão usando. Eu falei, mas eu também não vou usar tanto. Aí eu falei, eu acho que eu já vou fazer algo outono-inverno com essa malha, né? Que é o que tá mais assim, tá? Eu acho que é isso que eu vou fazer. Então, agora eu vou desligar aqui, eu vou fazer o molde e aí eu volto pra gente começar a montar a peça. Como eu não ensino a parte de modelagem, eu vou pular essa parte, né? Porque o molde sempre fica disponível lá no site pra vocês. Então, essa parte eu vou pular. E aí, eu volto pra gente já começar a fazer a nossa peça que eu ainda não sei o que eu vou fazer.
Bom, então para fazer essa blusa super simples, usando essa malha canelada premium, gente, eu já fiz aqui uma peça para testar, porque eu queria fazer um detalhe na frente com essa malha, e olha, me surpreende demais com esse tecido. Sério, só comprem porque realmente, olha, dá para costurar na máquina, não na máquina reta, não arrebenta os pontos com o ponto reto. Tô chocada, tá? É muito bom mesmo esse tecido. Melhor malha canelada que eu já trabalhei. Eu vou colocar aqui a parte das costas, que na verdade é igual, e vou cortar. A parte da frente eu vou deixar uma margem que vocês já vão entender o motivo, tá? Então, ó, eu vou cortar novamente, só que agora eu vou deixar uma margem aqui na dobra do tecido de dois dedos, tá? Trocar de tesoura, porque aquela tesourinha ali minha, nossa senhora, pra cortar tecido mais grosso assim, terrível. Aqui, ó, eu vou colocar um alfinete para me marcar aqui essa parte onde eu cortei a mais na frente, tá? Ó. Então, vamos pegar aqui a parte da frente nossa e vamos abrir. Esta parte aqui, ó, é a parte que eu vou fazer como se fosse um transpasse, mas é um transpasse falso, tá? Então, o que que eu vou fazer? Olha, eu vou dobrar isso daqui de uma maneira, ó, eu vou tirar aqui, eu já sei mais ou menos o tanto. Certo? Aí eu vou achar aqui, olha, o meinho da minha blusa na parte da frente. Vou dar uns piquezinhos aqui, só para me saber aonde é o meio da blusa. Eu não, eu na outra eu até fiz o transpasse mesmo, mas nessa eu não vou fazer, tá, gente? Eu vou fazer o transpasse falso, que eu acho que dá menos trabalho para vocês. Então, nós vamos dobrar aqui.
É só do... E esse tecido ele é bom porque como ele tem as linhas, você não corre nenhum risco de costurar torto. Você vai costurar em cima das linhas. Ó, então a gente vai fazer esse transpasse aqui falso e nós vamos colocar os botões, certo? Aí, tá aqui o meu transpasse. Eu tenho que costurar essa parte. Essa parte aqui você pode até deixar aberta, porque a gente vai pregar os botõezinhos, certo? Então, eu vou virar aqui, ó, e vou olhar aqui, ó, tá certinho. Eu vou pra máquina reta e vou passar aqui uma costura, olha, só pra segurar este lado do meu transpasse, tá? Como ele é um transpasse falso, aqui vai ficar aberto mesmo, tá? Se você quiser até passar uma costura aqui, olha, depois, ó, aqui nessa beiradinha, tá? Pode. É só para dar um acabamento mais diferenciado na blusa mesmo, tá? É só ir pra máquina reta e passar, então, uma costurinha ali. Então, olha, eu fiz essa parte do transpasse, tá vendo? Aí, como botãozinho, eu coloquei pérola. Eu coloquei aquele meu aplicador de pérola. Inclusive, me falem aí se vocês querem que eu faça um comparativo. Porque eu tenho dois. Eu tenho da Fast Pet, tá? E eu tenho esses mais da China. Se vocês quiserem, me deixem aqui embaixo que eu faço um comparativo falando um pouquinho dos dois aplicadores, quais as diferenças. Fora o preço, né? Porque o preço é o principal fator aí. E eu mostro pra vocês. Eu apliquei então com eles, né? Com aquele aplicador. Agora a gente vai colocar, olha, lado direito do tecido com lado direito do tecido. E vai passar uma costura fechando as laterais aqui da blusa, tá? Eu vou passar essa parte na overlock, mas olha, eu costurei aqui na minha máquina doméstica, ó, no ponto reto. Olha que perfeito que fica, ó. Não arrebenta, é só você usar a agulha de cabeça dourada, tá certo? Então, essa parte aqui eu vou costurar na overlock só pra ir mais rápido, mas você pode aí fechar na sua máquina doméstica também. Vamos pegar a manga e vamos fazer a mesma coisa, dobrar e colocar o lado direito do tecido com o lado direito do tecido, fechar a lateral da manga. A minha manga, ela tá um pouco mais curta, porque eu vou usar este tecido aqui, olha, pra fazer um punho largão, ó. Tá vendo? Eu vou fazer um punho pra ficar assim. Ó, eu quero que ela fique com este acabamento aqui, tá? E aí, eu vou fazer esse acabamento e aí eu vou colocar mais, acho que umas três pérolas aqui, como se fosse um detalhe também de botão, tá certo? Então, agora é só ir pra overlock e fazer esses passos. Aí, depois que você montou aqui a blusa e a manga, você já pode encaixar a manga aqui, tá? Vai sobrar um pedaço, que é a parte que a gente vai colocar o elástico ali em cima. Então, é bem simples. Agora a gente vai pro overlock.
Ó, coloquei as mangas e passei overlock. Agora a gente vai colocar o elástico. O elástico, eu cortei ele, olha. Tá vendo? Ele tá dobrado, então ficou 4 dedos menores aqui do que a minha blusa. Eu vou fechar o meu elástico, vou achar os 4 pontos aqui da minha blusa e achar os 4 pontos do meu elástico e costurar isso daqui, olha. Pra ficar bem justinho. Depois que eu costurar aqui na beiradinha, eu viro pra dentro, passo uma costura pra dar o acabamento. Então, tá aqui, pessoal, o resultado final da blusa, tá? Eu coloquei aqui, olha, vocês viram aí as pérolas, né? Só pra dar um enfeite como se fosse um botão. Eu fiz um modelinho bem parecido, ó. Gente, eu faço blusa curtinha, porque eu prefiro, tá? Mas aí fica a critério de vocês, o comprimento. Como vocês viram, eu costurei tudo na máquina reta, ó, não arrebento ponto, tá? Então, eu fiz uma de manga mais curtinha, tá vendo? Com um acabamento um pouco mais grosso aqui. E aqui na frente, olha, eu fiz esse detalhe aqui.
Se vocês quiserem, eu trago um vídeo ensinando a fazer esse daqui realmente ele é aberto, tá vendo? Ó. Se vocês quiserem, eu ensino vocês a fazerem este transpasse aqui, que ele é meio transpasse, né? Ele não vai até embaixo, tá? Eu fiz essas duas blusinhas aqui. Eu amei esse tecido, então eu fiz uma para usar agora no calor e uma para usar no frio, tá? É, ele é um modelinho que ele fica, ela não fica tão ombro a ombro, né? Ela é mais aqui, ela pega nessa parte aqui, como vocês viram aí no vídeo. Eu vou gravar um look com as duas para vocês verem, tá? Esse transpasse é o transpasse falso. E esse aqui foi o transpasse verdadeiro, que eu não tenho vídeo ensinando. Se vocês quiserem, eu trago um vídeo ensinando a fazer esse transpasse. Essa blusa é muito simples de fazer. Tem um molde disponível no site, tá? Do 36 ao 56. Lembrando que comprimento da manga e comprimento do corpinho fica a critério de vocês. Vocês podem colocar aí o tamanho que vocês preferirem, tá certo? Eu espero muito que vocês tenham gostado e eu espero vocês em um próximo vídeo.